Estamos começando mais um programa Beto Madeira aqui na TV Aissu. É uma alegria em recebê-los, é uma alegria em recebê-los. Hoje o nosso convidado, como combinado com você, é o policial. Enfim, nós vamos dar uma explorada hoje na vida desse rapaz, é o Gilberto Luiz Souza, que está aqui conosco. É policial, é comunicador, é psicanalista, enfim. Boa tarde, Gilberto. Oi, Beto, boa tarde a teus web ouvintes, né? Acho que é assim que se fala, né? Ah, do jeito que tu quiser, aí vale. E obrigado pelo convite, né? Já eu acho a terceira, quarta vez que eu venho aqui no teu programa, aqui na tua emissora, e tá cada vez melhor, né? Cada vez aumentando, né? Obrigado pelo convite, boa tarde mais uma vez. Muito bem, tem alguém aí? Já vamos cumprimentar o pessoal, então? Vamos lá, muito obrigado a todos vocês que estão sintonizados conosco. Reinaldo Correia. Salete Rosa. Gilmar Silva, Neia Correia, D'Angelo Sorato, Israel Madeira, Chayane Viscardi, Antônio Rocha Pereira e Alzira Miranda. Pode cumprimentar o pessoal, Gilberto, fica à vontade. Pá, boa tarde também a vocês que estão, mas tem mais gente ali, porque o olhinho lá tem bem mais olhinho aparecendo lá dos nomes que estão ali, né? Ó, alguém não gostou, porque tá lá, botou uma carinha de brabo, né? É certo alguém que não gosta de mim, mas não tem problema, né? Ou de mim, né, Gilberto? Ou de ti, ou de nós, né? Ou às vezes, eu acho que se enganou na hora de apertar o botão, né? Não, se enganou, senão ele não estaria ali, né? Mas de qualquer forma, você botou o olhinho ali, muito obrigado pela sintonia. Continue, pode ficar bravo, mas não saia daí, tá bom? Fica aí conosco. Gilberto, quem é Gilberto Luiz Souza? Olha, primeiro assim, eu tinha a língua mais comprida, né? Tanto que eu tinha o programa lá na TV. Língua solta. Língua solta. Agora a língua já tá um pouco mais presa, né? Porque a gente vai aprendendo que às vezes a língua é solta, a gente briga um pouco aí pelos ideais do povo e às vezes, me desculpa a franqueza, sempre continuo sendo muito franco, às vezes as pessoas não merecem a briga e a luta que a gente faz, né? Então, é um rapaz que gosta de estudar, certo? Amigo de todos, uma pessoa correta, né? Não sou perfeito como ninguém é e também não quero ser perfeito, né? Não quero ser perfeito, né? Então, sou essa pessoa assim, sincero. O que eu falo, eu não fico guardando as coisas para mim, para agradar. Né? Só que eu aprendi agora que a gente pode ser um pouco mais polido no falar as coisas, né? Não guardar, mas falar de uma maneira mais polida, né? Formação, Gilberto. Eu comecei a estudar lá no SEDUP, né? Sou técnico de química, depois estudei direito na Unisul, né? Agora também faço filosofia, né? Também sou professor de física, química, matemática e língua inglesa e psicanalista. Tudo isso. Bastante coisa, né? Bastante coisa. A gente vai, né? Pra não parar... como é que é? Pra não enferrujar a mente, né? Pra não enferrujar a mente. Tem que estar sempre buscando informação, estudando, né, Gilberto? Não dá pra parar, né? O mundo as coisas acontecem muito rápido, né? E as informações que hoje são atualizadas, amanhã já são atrasadas. Quer dizer, hoje são atualizadas, já passou dentro de 5 minutinhos, já ficou no ontem, né? Como diz o filósofo Sócrates, né? Quanto mais sei, eu sei que eu não sei. Basicamente ele falou isso, né? Quanto mais eu sei, mais eu sei que eu não sei, né? Porque aí a gente vai vendo o quanto a gente é ignorante no sentido de falta de conhecimento, que a gente vai estudando e cada vez vai aprendendo mais. Eu também sou professor, né? Sou professor também de psicanálise, Tenho vários alunos, inclusive alguns estão nos assistindo aí. Tem um estúdio também, um instituto, né? Sim, nós temos um instituto de estudos da mente, né? Gilberto de Souza, também tem uma clínica psicanalítica em Criciúma, e um centro de aulas. Então, eu tenho hoje aí no Brasil aproximadamente 250 alunos, através de webconferência, que assistem os nossos cursos de formação, né? De psicanálise, de hipnose, né? De estudo dos sonhos, e fora os meus alunos aí, aqui da região, né, do aula em Orleans, em Criciúma, Lauro Miller, né? Então a gente está sempre aprendendo e aprende mais, o professor aprende mais com o aluno do que o aluno com o professor, né? Porque eu aprendo com 40 e eles aprendem só com um, então eu ainda tenho vantagem no que eu estou aprendendo com a experiência de cada um deles. Policial civil também, né, Júlio? Também, né? Trabalho no setor de investigação criminal, atualmente estou lá em Lauro Miller,
né? E lá eu trabalho alguns dias, assim, nós fizemos um regime de plantão, né? Então aí me sobram tempo, né? Se é que pode dizer que se sobra tempo. É, então eu também trabalho lá na delegacia de Lauro Miller. Saí de lá, inclusive, saí de lá quase agora, né? Só saí, hoje à noite foi uma noite meio turbulenta, apesar da chuva e do frio, né? Estava em duas delegacias, respondendo por duas delegacias, Lauro Miller e Orleans, e saí um pouco lá atrasado, mas deu tempo de tomar banho, trocar roupa e vim aqui no programa do Beto. Show de bola! Olha, eu quero lembrar para você que amanhã, às 16h, está aqui para completar aquela nossa série de conversa falando sobre os movimentos comunitários no Brasil, os movimentos sociais e comunitário no Brasil e em Santa Catarina, e também os partidos falaram. Amanhã a gente encerra esse trabalho dos partidos políticos, o que é esquerda, o que é direita, o que é centro, o que é centro-esquerda, enfim, essa parafernália toda que muita gente fala, mas muitas pessoas ainda não compreenderam. Eu agora estou descobrindo direito um pouquinho de cada coisa, que a gente não aprende tudo. Com João Paulo Teixeira, da Frente Brasil Popular, às 16h. E às 17h, estará aqui conosco o doutor Fábio Colonetti, que é advogado, um dos grandes advogados aqui do Estado de Santa Catarina, da nossa região sul. Vamos falar sobre política. Isso, sobre política, o momento agora é propício para falar de política. Mas, Gilberto, hoje dentro da psicanálise, né, que observa o comportamento humano, né, esse momento a gente vê tantas as pessoas que, até do nosso convívio social, que era pacata, pessoas às vezes tranquilas, e de repente ela vai, por exemplo, para uma rede social, ela se transforma numa pessoa agressiva, brava. Como é que se explica isso, Gilberto? Olha, ô Beto, de repente que eu vou falar agora, pode ter gente que pode não gostar, né? Mas eu vou falar aquilo que é ciência. Inclusive, estou me chamando a atenção aquele quadro ali muito interessante, né? Uhum. Que fala sobre o ego e o id, né? A questão do instinto. É, o Dr. Sigmund Freud, né? O pai da psicanálise, o criador da psicanálise, ele fala muito nessa questão da projeção. O que eu projeto de mal nos outros, o que eu projeto de mal no outro, na verdade eu estou falando de mim mesmo, certo? Então, às vezes, as pessoas desencadeiam, porque hoje a gente vê no debate, porque o debate político ele é saudável. O debate de ideias, não as ofensas às pessoas, né? Então hoje a gente vê na rede social, até para te responder essa pergunta, né? A gente vê na rede social, por exemplo, o camarada que vota no determinado candidato, hoje nós vimos aí que está uma certa polarização, né? É um determinado candidato contra o outro. Parece que não existem outros candidatos, né? E existem bons candidatos também. Né? Então, assim, se o camarada bota lá que é A, o que é B, né? Além de não só discute a ideia, mas passa a ofender, né? Então, meio que se polarizou. E o pior é que as pessoas estão se ofendendo, não estão respeitando. Isso, na verdade, é uma projeção inconsciente, certo? Daquilo que eu sou. Então, quando eu vou para uma rede social e eu xingo, ah, porque tu é isso, porque tu é aquilo, na verdade, o camarada, segundo a psicanálise e o Dr. Freud, e ele é a maior autoridade do mundo, né? Foi e é, porque deixou um legado, em questão do psiquismo humano. Ele disse que isso é o fenômeno da projeção. Ou seja, aquilo que eu... Freud disse assim, que quando eu falo de Pedro, quando Paulo fala de Pedro para mim, eu sei mais de Paulo do que de Pedro. Ou seja... Quando a gente ataca, então, a psicanálise, então, realmente as pessoas usam. E outra coisa, usam atrás de um computador, criam coragem para ficar ofendendo, porque tem gente que, às vezes, atrás de um computador, parece que é um leão, mas não aguenta um tapa, né? Modo de dizer. Então, a psicanálise explica muito isso, que é uma questão de projeção. As pessoas aproveitam, às vezes, esse momento para apenas se revelar aquilo que internamente são, mas sem conhecer, porque está lá no inconsciente, certo? São chamados recalques, as pessoas recalcadas ou reprimidas. Inclusive, elas se expõem, né? Elas se expõem no momento até de uma forma bastante perigosa, porque a partir do momento... Gente, é isso que eu tenho ouvido também das pessoas que têm dito para mim o seguinte: olha, tal pessoa eu não confio mais nela.
Na verdade, ela representava o meu vizinho. Eu não confio mais no meu vizinho, porque o meu vizinho me atacou através das redes sociais e não teve coragem de me falar pessoalmente para mim. Então, quer dizer, isso é uma exposição desnecessária atrás de por detrás de um celular ou de um computador sem necessidade, porque a questão da política ou da expressão pode ser feito de uma outra forma com mais tranquilidade, né? É pelo voto, né? A expressão política, o cume, né? O âmago é a expressão do voto. Porque nós vivemos no Estado Democrático de Direito e tem muita gente, Beto e amigos que estão nos acompanhando, que brinca com coisa séria. Por exemplo, assim, o Estado Democrático de Direito não é o mais perfeito Estado, mas entre todos os estados é o melhor. Certo? É onde nós podemos escolher os nossos representantes. Nós temos agora aí as eleições no próximo domingo, que de repente pode ser que não tenha segundo turno. Eu praticamente acredito que teremos segundo turno, tanto no estado quanto para federal, né? No âmbito nacional, mas é o Estado Democrático de Direito. Então eu vi há um tempo atrás pessoas defendendo, por exemplo, a volta do regime militar, da ditadura. Né? O estado totalmente de exceção, Beto Silva. Oh, desculpa, o Beto Silva não, Beto Silva deve estar falando de mim, que eu já Um trabalhei. abraço pro Beto Silva aqui. Opa, o cara é show É de porque bola. eu também era meu colega lá de trabalho, né? O Beto Silva, né? Então é tudo Beto, né? Beto, Tudo, Beto, Beto Beto. Língua Solta, Beto Madeira, Beto Silva. O mais louco sou eu, né? Não sei, O mais não louco. sei. Então, assim, as pessoas. A ditadura, no sentido assim. Faz uma greve, na greve dos caminhoneiros. Se fosse um regime ditatorial, por exemplo, faz uma greve para ver se o pau não comia. Fosse hoje os heróis da internet, que a gente diz, as pessoas que têm a língua afiada na internet, que saem desencarrilhando, ofendendo todo mundo, falasse alguma coisa hoje, por exemplo, contra o Temer. Hoje na internet falasse alguma coisa contra o Lula ou contra o Bolsonaro, que algum deles estivesse, por exemplo, fôssemos um regime totalitário, para ver se o teu computador já não ia, certo? Se o regime militar já não teria entrado aqui e já não teria dado um fim. Então as pessoas às vezes brincam, né? E eu não estou falando nada da questão agora do âmbito político que está acontecendo agora, porque não vejo que vai haver ditadura, até porque as pessoas. Tem gente assim, aí alguns dizem assim, ah, o Bolsonaro entrando, vai haver ditadura. Não. Não tem. Nós temos um regime democrático de direito, né? Ah, mas se o Haddad entrar, vai voltar. Gente, não existe essa história de partido. Existem pessoas. Existe crápula em todos os partidos políticos. Assim como existem pessoas boas. Eu não estou dizendo que um ou outro são. Então as pessoas têm que se informar um pouquinho mais, conhecer um pouquinho mais da história, conhecer um pouquinho mais do passado do Brasil, certo? Antes de ficar escrevendo bobagem. E as pessoas às vezes perdem amizades, né? Amizades do Facebook, amizades pessoais, por uma briga política que muitas vezes as pessoas sabem que não, nem porque estão brigando. Tipo assim, eu não gosto, eu não quero, eu vejo assim, ó, eu vou votar no fulano, não porque o fulano é bom, é porque eu não quero votar no ciclano. Nós temos que mudar a ideia do eleitor. Certo, Beto? Beto, eu não posso votar no verde porque eu não gosto do branco. Eu tenho que votar no verde porque o verde é isso. Ou eu tenho que votar no branco. E quem vota no verde, que não gosta do branco, pode discordar, mas não tem que ofender. Até porque o Dr. Sigmund Freud disse o seguinte: nunca tenha certeza de nada, porque a dúvida é o princípio da sabedoria. E de erro em erro, vamos se descobrindo a verdade. Então não existe verdade absoluta. A minha verdade pode ser diferente da tua, mas a tua pode ser a tua verdade que é diferente da minha. Então, as pessoas têm que, acima de tudo, não precisa se concordar, mas temos que respeitar, certo? Então, a psicanálise explica isso aí no sentido que as pessoas acabam projetando aquilo que internamente incomoda elas no inconsciente. Tem alguém aí? Vamos lá então? Vamos ver quem está conosco. Como é que é? A raiva já mudou teu coração lá no.
Já mudou, botou o coração no lugar. Ah, que bom. Não, é porque ela deve ter errado lá. Se enganou, é verdade. De vez em quando tu também faz essas bobagens. Francisco Silva, Simone Tibúrcio, Douglas Júnior, Caetano Almeida, isso? Alan Jones. Pois bem, gente, nós vamos a um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho. O nosso convidado de hoje é o Gilberto Luiz Souza, o Beto Souza, é o nosso convidado aqui nessa tarde ao vivo com vocês. Estamos também pelo YouTube, TV Sul, pelo nosso canal oficial tvsul.com.br, pelos nossos Facebooks, TV Sul Comunitária, MF Sul Morro da Fumaça e Beto Madeira. Vamos a um breve intervalo e voltamos já. Não sai daí, convido seus amigos, compartilhem o nosso canal. A Sermofu, o Super LED e mais de 1.500 crianças participam de um grande trabalho de conscientização ambiental. Nos ajude a preservar os recursos naturais. Cuide, proteja, plante. O planeta precisa dessa energia positiva. A porta da geladeira tá aberta, que estranho. Apague a luz, fecha a torneira, não demore no seu banho. A porta da geladeira... Já fechei! Super LED chegou! Apague a luz, feche a torneira, não demore no seu banho. A porta da geladeira tá aberta, que estranho. Apague a luz, feche a torneira, não demore no seu banho. A porta da geladeira já fechei. Cherry Pet Shop. Na Cherry Pet Shop você encontra de tudo para tratar bem seus animaizinhos de estimação. Banho e tosa, tosa artesanal, hidratação, estética animal, rações e produtos medicinais. Aqui na Cherry Pet Shop, seus sinceros amigos terão tratamento VIP. Venha conferir. Fica na rua Antônio Guglielmo Sobrinho, 208, Centro Morro da Fumaça. Telefone 3434-1904. WhatsApp 8828-6418. Cherry Pet Shop. Anywhere you go, I'll be right there.
Você procura um lugar ideal que oferece as melhores opções de lanches? Trailer do Chico Bento. O melhor prensadão. Os mais deliciosos lanches para toda a família. Próximo à Caixa Econômica Federal em Morro da Fumaça. Telefone 3434-1639 ou 99625-4512. Com entrega a domicílio. Trailer do Chico Bento. Venha conhecer. Olá, estamos de volta aqui, a câmera para vir aqui pegar nós dois. Primeiro foi o Gilberto, aí apresentou o Gilberto um pouquinho mais gordo. Não, mas não tá gordo, tá com duas camisas aí, então essa tá. Essa câmera tá com problema. Essa tá defeituosa. Tá, nós vamos mudar, a próxima vez aqui, Beto, nós vamos mudar. Nosso convidado de hoje é o Beto Luiz Souza, Gilberto Luiz Souza, que é policial em atividade do momento e também psicanalista, é o nosso convidado de hoje. Lembrando a você que amanhã às 16h será aqui o João Paulo Teixeira da Frente Brasil Popular, estadual e nacional, e falar sobre política, né? Sobre o que é esquerda, o que é direita, enfim, toda essa coisa toda aí. E também, em seguidinha, o advogado Fábio Colonetti é o nosso convidado também. Política, vamos falar de política. Quem está aí, Harry? Zuleide Martins. Minha amigona. Amiga? Amiga do Face. Um abraço, Zuleide. Beijão, né, dona Zuleide. Silvia Wagner. Luiz Antônio Camilo, pode cumprimentar todo mundo aí, Gilberto. Ah, mais uma vez, né? Obrigado para todos que estão aí acompanhando o programa, né? Dona Zuleide é minha amiga no Face há bastante tempo, né? Tudo ela elogia. Tá bom, que bom, né? Um abraço, Dona Zuleide. Esses dias eu troquei o meu telefone, aí a Dona Zuleide já ficou preocupada, me bloqueasse, eu digo, não, é porque eu troquei o número lá, que na verdade eu tinha, deixou cair o telefone no chão, andou dando uma quebrada, e aí tive que trocar o chip, né, e aí, mas já expliquei, ela ficou preocupada, né, Não. O que é que eu fiz pra esse rapaz me desativar ali? Dona Zuleide é uma pessoa muito, muito querida, né, amiga do Face, muito, muito querida. Gilberto, eu entrevistei essa semana aqui o Dr. Lauro, que é candidato a deputado estadual. E ele me dizia o seguinte: a sociedade ela está se mostrando, e é um momento propício para entender isso, está se mostrando doente psicicamente. Por quê? Porque ela está à flor da pele. Não se pode dizer nada, e parece que nesse momento da política é que as pessoas estão, de fato, se rebelando, né? Isso pode ser tratado como doença? O Beto, assim, ó, o Dr. Sigmund Freud, né? Porque eu sou freudiano, tá? Certo. Sou freudiano. Tu tá se espelhando num dos melhores? O melhor. Ele escreveu... Ah, tu gosta de Freud também? É. Ele é o pai da psicologia. O Dr. Freud, né? Ele, para te ter uma ideia, antes de responder a tua pergunta, por que eu sou freudiano,
Porque todos que estudam psicanálise acabam sendo freudianos, né? Nós temos grandes nomes, Jung, certo? Própria Melanie Klein, né? Melanie Klein, que é uma psicanalista especialista na questão da análise de crianças, a própria Anna Freud, que era filha de Freud, que se tornou psicanalista, né? O Dr. Lacan, Jacques Lacan, francês, né? Então, assim, perdão, todos eles começaram a... Eles pegaram o suporte de Freud, né? E dali eles aperfeiçoaram. O próprio Freud dizia que a psicanálise precisava ser aperfeiçoada, não mudada, mas reinventada todo dia, né? Ele abriu espaço para isso. O Dr. Freud, ele escreveu mais de 584 escritos. Foi o homem que mais escreveu sobre o psiquismo humano. Ele, com 10 anos de idade, ele já notava os sonhos dele. Ele já falava 6 idiomas. Então, realmente, uma sumidade. Ele se formou médico, neurologista, neuropatologista, depois estudou psiquiatria, depois criou a psicanálise. E ele fez abordagem em várias áreas, da filosofia, a artes. Para ter uma ideia, ele pegava a pintura de Leonardo da Vinci e conseguiu fazer uma análise psicanalítica de Leonardo da Vinci, que viveu lá no século XV. Né? Então o Dr. Freud, ele falava o seguinte, ele falava sobre o mal da civilização. Justamente isso que está, ele disse que a civilização está se automatando. Basicamente ele falou isso, que está se autodenegrindo. Por quê? Em virtude dos conflitos internos das pessoas, né? Aí entra aquela questão do id, que é a instância psíquica, né? Psíquica é o id, ego e superego. O id é aquilo que é o instinto, que é da natureza da pessoa, que fica lá no inconsciente, que ela não sabe que existe, entra em conflito com o superego, que são as regras impostas pela sociedade, pela religião, pelos pais. E o ego é o eu, é a percepção da pessoa, né? Então, entra aquele conflito. Então, esses conflitos daquilo que está lá interno, recalcado, então chegam momentos em que é como um rastilho de pólvora, certo? É uma coisa que tu acende aqui, então tu pega a onda, então as pessoas aproveitam para revelar aquele conteúdo que está lá guardado, que está lá reprimido, aquela raiva, aquela coisa interior, e o detalhe, as pessoas não sabem que tem isso, e surge do nada. Então, esse é o momento que acaba surgindo esse tipo de coisa, certo? É como se fosse uma corrente, é um deslocamento de energia psíquica, certo? Um vai transferindo para o outro e a coisa vai, certo? E Freud falava sobre essa questão também, principalmente nos seus últimos livros, sobre o mal-estar na civilização, né? Ele toca bastante sobre esse, psicopatologia da vida moderna, né? Então, ele faz psicologia? Ele estuda psicologia? Não. Química. Hã? Engenharia química, mas gosta, né? Ele gosta, dá para ver que ele entende bem também, né? Então, realmente é isso aí, o Beto Madeira, tá? É um momento que é tipo assim, um acende o fósforo, certo? E aí as pessoas vão se explodindo e aquela coisa vai surgindo, né? Que é um momento. Aí daqui a pouco a coisa... Passa. Aquela onda, né? Aquela onda que as pessoas passam a associar uma com a outra, esse sentimento coletivo, né? E de repente muda. Olha, gente, o que eu tenho feito também quando... Porque todos nós vivemos com esse conflito e a gente precisa nos descobrir para ver qual é a melhor forma de combater isso, né? Uhum. Então, o que é que eu tenho feito ultimamente? Sempre que eu estou assim meio angustiado com alguma coisa, o que é que eu tenho feito? Eu tenho ido ler alguma coisa. Sim. A leitura, né? Eu tenho feito isso. E tem dado um resultado fabuloso, porque isso me acalma. Me deixa calmo e eu passo a compreender aquilo que estava me deixando eufórico, né? Bravo, fora da razão. Então, eu tenho feito isso e dá muito certo. Gilberto, nós estamos vendo nas redes sociais, as pessoas... Elas pegam, por exemplo, uma matéria, agora em época de política, porque parece que tudo está circulando, nós estamos vivendo um momento um momento muito intenso na política, e as pessoas têm
só lido as hashtags, ou só usado essas hashtags, lendo algumas manchetes, mas não leio o conteúdo, não estão buscando se informar sobre os fatos. E aí elas vão só com aquelas palavras de ordem, e elas já vão compartilhando e fazendo comentários. Como é que é? Sem ter lido o assunto, o conteúdo. Isso é perigoso, né? É perigoso. Sem ter lido e... Ah, mas eu li. Mas conferiu se é verdade? Porque nem tudo aquilo que é escrito, principalmente na rede social, é verdade. Né? Ou meias verdades podem estar ali. Né? Então, é perigoso, porque a falta de conhecimento... Né? Eu acho que nós devemos ter um choque, não de gestão, mas um choque de leitura no Brasil. As pessoas precisam ler mais. Né? Não só revistas Cara e Contigo, que não tem problema nenhum. Né? Minha mãe me mata agora se ela escuta falando isso. Não, mas não tem problema. Mas as pessoas precisam ler e se aprofundar. E aquela história assim, ó, quando eu não entendo, eu escuto quem entende. Né? Às vezes a gente vê pessoas falando sobre determinado assunto, tu vai perguntar, tá, mas o que é um... democracia. Não, então, né, nós temos que ser humildes, porque tem assuntos que a gente não entende, né? Por exemplo, você vai me falar aqui sobre questão de televisão, aqui, eu não entendo, né? Eu não entendo de fazer construção, eu não entendo de mecânica de carro, né? Então, assim, aí é a mesma coisa que eu querer fazer uma instalação elétrica e eu não entendo, se eu fizer aqui, eu vou botar fogo aqui no estúdio. Né? Então as pessoas têm que ser um pouco mais humildes e não querer, porque não se perde discussão. Né? Não se perde discussão. As pessoas pensam assim, ah, eu não vou ficar por baixo, mas ficar por baixo de quê? De quem? Certo? Se tu tens a tua opinião e o outro tem, sempre tentar justificar. Né? Então, o que quer sair ganhando? Só vou dizer uma coisa para os nossos amigos que estão nos ouvindo. Né? Agora eu vou como se fosse lá no meu programa, quando eu fazia o programa na televisão. Fique à vontade. Meu caro, seja quem seja para ganhar o governador ou o presidente da república, ele não sabe que tu existe. Certo? Se tu chegar lá em Brasília para falar com quem quer que seja o presidente que se eleger, A, B, C, D ou E, certo? Ele não vai te receber. Certo? Se tu quiser falar com ele, não vai conseguir falar com ele, aí tu fica te degladiando com o teu vizinho, te degladiando com o teu amigo, ofendendo o teu colega de serviço, ofendendo as pessoas no Facebook que têm opinião diferente. Pra quê? Deixa de ser idiota. Desculpa a expressão. Mas não é verdade? Vocês acham que se ganha lá o fulano, tá, eu vou chegar lá porque eu vou... Né? Gente, então vamos parar um pouco com isso aí, né? Vamos parar um pouco com isso aí. Domingo cai lá, vai, cada um vota, tá? Cada um vota no menos pior, tá? No menos pior. Menos pior. No menos pior, tá? Menos pior. E pronto, gente. Desculpa a franqueza e o jeito que é. Mas assim as pessoas ficam, né? Aí, eu tenho uma convicção, né? Eu não, enfim, tenho meus candidatos, tá? Não que todos eu... devem ter, né? Todos devem ter. E outra coisa, tem gente que diz assim, meus amigos, votar em branco e votar em nulo, tá? Não vota em branco e não vota em nulo. Tá? Não tem esse negócio aí de que se vota em branco e nulo vai porque está na frente. Não, isso é balela, tá, gente? Não. Quem vota em branco ou quem anula simplesmente não participa da decisão. Não é voto válido. Então, se toda Santa Catarina, por exemplo, nós temos aqui, eu acho... 4 milhões e pouco de eleitores, né? 3 milhões, alguma coisa. 3 milhões e alguma coisa. Certo? Vamos imaginar que 3 milhões não votem. Fiquem apenas 500 mil eleitores que vão lá e votam. Só os votos dos 500 mil é que vão decidir quem vai ser o governador, por exemplo. Os outros 3 milhões, não. Então, não adianta, tem que chegar lá e votar. Vai ter 3 milhões de reclamões depois. De reclamões depois. É igual reunião de condomínio. Se tu não vai... Tu tem que aceitar o que a reunião do condomínio, né? Ah, mas eu não queria isso, tá? Mas por que tu não foi? Ou por que tu na reunião tu não falou? Né? E aí depois não adianta, então vai lá. E quando a outra parte ganhar, nós temos que reconhecer que a democracia, a maioria, venceu. Eu posso não aceitar, não concordar, mas eu tenho que aceitar. O que a maioria decide, isso é Estado Democrático de Direito. Né?
E outra coisa também, já dá um recado pro povo agora também. Agora eu já me empolguei também. Já se empolgou então, tá? Com vontade. Ó, negócio é o seguinte, ah, porque a corrupção, pra santo não tem ninguém. Não tô dizendo que são tudo demônio, não. Mas pra santo não tem ninguém. Sabe quem é a culpa da porcaria que tá por aí hoje? No geral? É do povo. Porque o povo pega moral não sei o quê, mas tem gente que no dia da eleição, se não correu cinquentinha, não vota. Não, né, se não botar gasolininha no carro para botar o panfletinho do candidato atrás, não vota. Né? Então, é um ciclo vicioso. Tem corrupto, né? Porque tem quem é corrompido. Vive falando mal dos políticos, mas fica jogando lixo no terreno baldio por aí, jogando... Exatamente, né? Então... Claro. Não... Ah, mas não tem nada uma coisa a ver com outra. Tem. Tem tudo a ver uma coisa com outra. Porque fazer coisa errada não adianta, olha. Hoje, se nós não cuidarmos dessas coisas, se nós não tivermos seriedade conosco no ambiente onde nós vivemos, e aí eu falo em todos os sentidos, ela vai ter uma finalização lá na política. Ela funciona de todas as formas. E outra coisa, eu, para mim, de fato, ter moral para falar daquilo que você está fazendo, eu preciso me colocar primeiro no meu lugar. É isso, Gilberto? Sim. Primeiro, dá uma olhada como a gente está, né? E a gente, eu não me coloco como o perfeito, não, né? Deus livre, perfeito só Jesus Cristo, só né? Jesus Cristo. E ainda tomou pedrada e tomou foi para a cruz, né? Verdade. Agora, eu fui candidato, Beto Silva. Oh, de novo, é lapso, desculpa. É, não, é porque eu, Beto, é não, lápis. Mas eu tô tranquilo porque tá me chamando o nome de um cara que eu gosto. É, não, é porque eu, acostumado com o microfone na mão, trabalhei com ele 2 anos, né? Com o Beto Silva, né? Então, Beto Madeira. É, eu fui candidato a deputado estadual há 4 anos atrás. Ai, que inferno da minha vida que eu fiz. Ai, que arrependimento. Ó, eu sofri perseguição política, certo? Tem gente safada, certo? Não do povo, não, gente. Olha, fizeram o diabo comigo. Tentaram fazer o diabo comigo, certo? Aí disseram assim, dessa tu não quer ir de novo, mas nem que me pagasse, tá? Mas nem que me pagasse, né? Tem que ser muito forte, nós às vezes não somos tão fortes, né? É, eu não tenho mais estômago, não. Prefiro fazer a minha parte para ajudar as pessoas. Não vou dizer que um dia não possa ser, tá? Se eu dissesse não, não. Mas hoje, se você não nem pensar, né? Vou lá votar, não estou fazendo campanha para ninguém. Tenho meus candidatos, pedi para algumas pessoas conhecidas de forma bem velada, né? Porque. Ai, rapaz, que arrependimento, velho. Ai, que arrependimento, não tem? Ser candidato. O que a gente vê, né? Gente que às vezes prega uma moral, mas assim, ó, vende. Tá? Tem gente que prega uma moral, mas defende. E aí a gente vem na região por aí, ó. Tem gente que tá aí, ah, porque é pela anticorrupção. Mas na região defende gente envolvida com quadrilha. Eis a questão, né? Eis a questão. Então, assim, nacional é convicção. Regional é conveniência. Né? Bem assim. Então, sabe? Ah, mas defende. Mas cada um defende como quiser. Agora, eu também não vou entrar lá no Facebook do camarada e vou escrever bobagem para ele. Sim. Porque eu acho muito deselegante. Né, é deselegante, né, Gilberto? É muito deselegante. E principalmente, às vezes, quando tu percebe que é uma pessoa do teu convívio faz isso. Né? É, se tu bota lá, se tu gosta do Che Guevara, exemplo, né? Uhum. E eu gosto do Fidel Castro. Não, eles é tudo... Amigo, vamos pegar aí... Duas figuras assim bem antagônicas nesse aspecto. Ah, eu gosto do Hitler, por exemplo, não gosto do Hitler e tu gostasse do Fidel Castro. Fidel Castro. Certo? É, nós somos amigos, assim, nos conhecemos e tal. Aí tu bota lá, tu faz, que tu gostava da política de Fidel e eu digo que eu gostava da política de Hitler, que eu não gosto, né? Não gostava. Só um exemplo. Exemplo. Eu não, tu não tá me pedindo a minha opinião. Eu passo lá no teu Facebook, na tua rede social, eu simplesmente posso, não curto. Né? Não dou lá o positivo. Né? Agora eu acho deselegante entrar lá e querer te se carregar, querer te não sei o quê. Aí outro entra no meu Facebook, chega lá e pá, isso é coisa de gentinha, isso é coisa de gente sem cultura, me desculpa a franqueza. Certo? Ninguém pediu a tua opinião, meu caro. Né? Passa lá ver, não gostou, passa reto, vaza, passa reto. Não precisa entrar lá. Se a pessoa pede a opinião, o que você acha? Dê a sua opinião. Porque o Sargento Faur, meu amigo,
certo? O Sargento Faura, aquele lá do Paraná, né? Até trouxemos ele que ciúma aí há dois anos atrás. Ele dava as pauladas dele e ele escrevia no Facebook dele embaixo: comentem. Então ele tá pedindo. Então, eu dizia assim, eu falo, de vez em quando não leva uns pau. Ele disse, não, mas eu tô pedindo para as pessoas comentar. Então. É diferente. Ele tá pedindo, ele tava levantando a polêmica e pedia. Agora, quando as pessoas não pedem e colocam na sua rede social, onde não é chamado, não meta a colher. Isso é deselegante. Não precisa a Glória Calil vir aqui dizer. Concorda? Concordo. E tem aquelas pessoas que às vezes vão lá, boto qualquer coisinha lá, não tem nenhum problema. O problema é quando tem pessoas que ficam perturbando a vida do cidadão, né? Aí é complicado. Né? Quando fica ofendendo, né? Porque às vezes tu entra lá e tu entra lá e tu discorda, né? Sobre determinado assunto que as pessoas acham assim, ó. Por exemplo, eu quando eu fiquei lá em Criciúma, na TV, na rádio, às vezes tinha algum prefeito da região, estou dando exemplo como prefeito, né? Que eu dava pau. Não na pessoa, na administração. Porque às vezes a pessoa ligava lá para o nosso programa e primeiro que nós íamos atrás primeiro para conferir, né? Ah, o tal posto de saúde dizem que tem tal remédio e não tem, certo? Nós íamos lá conferir, realmente não tinha. Então, nós lá na TV ou lá no rádio, certo? Que é o papel social, assim como é o teu aqui, né? Nós dizíamos assim, ó, prefeito, o exemplo aí de qualquer cidade da região, né? Olha, o senhor prometeu isso, o senhor falou, disse que tem e não tem. O que está acontecendo? Tu debate a administração, certo? Quando tu não concorda, tu debate a ideia, tu rebate a ideia, não a pessoa. Eu nunca ofendi um prefeito ou qualquer outra pessoa, a pessoa, certo? Tanto que às vezes saía do programa, encontrava às vezes o determinado chefe do executivo lá e nós conversávamos normal, porque eu nunca atacava a pessoa. Então hoje as pessoas acham que discordar é atacar as pessoas. Não, tu pode discordar das ideias, mas sem ofender as pessoas, né? Então... E as pessoas têm um ambiente muito tranquilo para ela fazer os comentários e até fazer as críticas, que é nos próprios Facebooks, nas próprias redes sociais, na linha do tempo dela, né? Então ela pode ir ali fazer as suas críticas, pode falar, pode dizer o que quiser, que está tudo certo. O que nós estamos falando aqui, que às vezes não é uma coisa bacana, e lá em outros porque aí, quando eu vou, por exemplo, no seu, dar opinião, descarregar, tá chegando no final, descarregar o meu ódio, a minha raiva no seu Facebook, é porque nem o meu eu consigo aturar. É para ver que naba que eu sou. Né? É para ver que coisa ruim que eu sou. Que eu não consigo aturar nem o meu Facebook, eu não consigo nem escrever no meu, ou no meu YouTube, ou na minha rede social. É para ver, então, que coisa ruim que eu sou, né? Que eu não consigo escrever nada no meu, tem que ir lá no seu da palpite. Então aí fica uma coisa, de fato, muito difícil de compreender. Mas eu acho, Gilberto, o ser humano é um projeto de Deus que ainda não deu certo, mas vai dar um dia. Vai dar certo. Ô Beto, só, já está terminando, muito obrigado pelo convite, né? E dizer o seguinte, uma coisa que eu nessa linha da psicanálise, assim, eu quase nunca falei para ninguém, certo? Mas eu estou desde 2005 já. Já tem uma caminhada, né? Em 2005 eu comecei a estudar no Instituto de Ciências Mentais em Joinville, depois aí fui fazer psicanálise aí nesse meio. Eu nunca falei nada para ninguém, né? Em Belo Horizonte e tal. E que bom, tá revelando aqui hoje essas coisas aqui. E a psicanálise na verdade é um exercício de autoconhecimento, né? E nós precisamos nos autoconhecer, principalmente. Eu sou hipnoterapeuta também, que é um pouquinho diferente de psicanálise. Tem gente que me pergunta, mas como é que Freud abandonou a hipnose? Como é que tu é psicanalista e hipnoterapeuta? É que a hipnose, na verdade, ela cura os sintomas, né, de transtornos psíquicos, por exemplo, vícios, essas coisas assim. Mas a causa disso está lá no inconsciente. Então, a psicanálise é a ciência que revela o inconsciente, através das associações livres. Mas quando as pessoas... Eu tenho 30 e poucos alunos, meus alunos de psicanálise, que sou professor de psicanálise, certo? Dou aula para vários alunos aí do Brasil, Porto Alegre, São Paulo, Rio de Janeiro. E eles mesmo dizem que quando estão estudando psicanálise, na verdade, é um exercício de autoconhecimento, de autotransformação. E ele concorda. Ele concorda porque ele sabe, ele estuda, né? Então, eu acho que as pessoas precisam fazer um pouco de autoanálise individual, né? Pensar quem eu sou, por que eu estou aqui, por que eu ajo assim, né?
e tentar... precisamos nos reencontrar, porque Deus deixou a nós para que a gente pudéssemos treinar a nossa experiência aqui, certo? Deus não nos deixou perfeitos, e nós nem vamos ficar perfeitos, mas nós temos que, dentro dessa imperfeição, nos aperfeiçoar, é o que eu penso. E a psicanálise proporciona isso. Pelo menos é a minha ideia, e foi o que Freud propôs e os demais, né, para um exercício de autoconhecimento, que a gente possa conhecer os nossos traumas, as nossas neuroses, e poder conviver com isso melhor, e nos respeitar e respeitar o próximo, porque eu só posso dar para o outro aquilo que eu tenho. Se eu não dou respeito ao outro, é porque eu não me respeito. Se eu ofendo o outro, é porque eu me ofendo. Concorda? Tu só pode dar aquilo que tu tem. Então é isso. Gilberto, foi uma alegria te receber aqui mais uma vez, né? E vamos, eu acho que nós temos que fazer isso mais vezes, constantemente estar aqui para falar. O convite vai ser feito sempre. Foi muito bom conversar contigo aqui hoje. Eu que agradeço mais uma vez, uma boa tarde. Desculpa alguma... É o meu jeito de falar, né? Porque a gente nem sempre vai... A gente melhora 100%, né? Mas já tô... Já viste que eu já tô um pouquinho melhor, né? Tá um pouco já melhor. Deu uma melhoradinha melhor. Né? Muito bem, acabamos de conversar com o Gilberto. Acabamos de conversar com o Gilberto Luiz de Souza, que é policial, mas também é psicanalista, e tem uma série aí, tem uma série de currículo que vale a pena conhecer. Nós vamos trazer esse camarada mais vezes aqui. Gente, muito obrigado a todos vocês. Pedimos aqui, então, desculpa se por acaso falamos alguma coisa que foi ofensiva, acredito que não, foi só esclarecedor, e desejamos que vocês todos consigam escrever, a partir de hoje, ótimas redações, ótimos itens, ótimos assuntos aí nos seus próprios Facebooks, nas suas redes sociais, que certamente vai ficar show de bola aí o seu canal, tá bom? Um grande abraço, muito obrigado, até amanhã!